Olha, foi das melhores experiências teatrais, não do ano passado, das nossas vidas, com certeza. Porque eu acho que é o verdadeiro encontro do artista com o seu público. É um projeto cultural que me dá um orgulho, porque se você mensurar o que vai ser isso daqui a 10 anos, transforma um país. Eu achei também que ia encontrar equipamento sucateado, não. Os céus estão vivos, estão pulsantes. E aí, no que você oferece uma programação com essa qualidade, eles vão ter isso como padrão e vão exigir essa qualidade no futuro. Então, eu acho genial o que está sendo feito nesse momento. É único e tomar que perdure para sempre. Parabéns.